Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto. Falamos diretamente da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM. E hoje nós vamos falar especialmente desse serviço aqui, pessoal. Pajero Full. Essa Pajero, eu tô dentro dela aqui, que eu quero mostrar para vocês o defeito que ocasionou que ela viesse até nós, que o cliente reclamou e trouxe aqui pra gente resolver. Vamos dar uma volta dele, eu quero ver se a gente consegue mostrar o barulho, pessoal, que tá nela. Deixa eu colocar, tirar o microfone aqui e colocar pra baixo aqui, ó. É um rangido bem alto, pessoal. Aí, tá escutando esse rangido? Aí, ó, tá fazendo. Aí, fez certinho agora, escutaram? De novo, novamente, quando pisa no freio ele range. Vamos de novo aqui, deixa eu sair para essa rua. Esse eu não vou frear, em seguida ele faz barulho, ó. Aí, escutaram? Quando arranca, quando vira, ela tá fazendo rangindo, pessoal. Ela está rangindo. Então foi esse o defeito que o cliente quer que venha até nós. Aproveitando o serviço, aproveitando o serviço, a gente vai fazer uma revisão nela, troca de óleo, de motor, de câmbio, enfim. Novamente, vamos ver se a gente consegue captar o barulho. Não sei se vocês conseguiram ouvir, pessoal, esse rangido. Ele até mesmo produz uma vibração no assento. Escutaram? Ó. O que pode ser isso, Neto? Duas possibilidades: ou o pivô muito ressecado, ou a bucha do amortecedor estourada. Vou colocar no elevador agora e vamos levantar. Vamos ver o que aconteceu, beleza, pessoal? Então acompanha aí essa revisão, essa super revisão da Pajero Full. Muito bem, pessoal. Aí a Pajero Full, essa que a gente foi dar uma volta para ver o barulho e mostrar para vocês o barulho, está no elevador, galera. Ela vai fazer a famosa revisão pesada. Entre outras coisas que já foi detectado, bucha da bandeja. Olha como é que tá estourado. Bucha da bandeja. Na verdade, ó, a pastilha tá boa. A pastilha disso tão bom. Bucha da bandeja, pivô, tá com folga. O amortecedor dianteiro tá com kit, com a batente estourada. Tô indo a coifa solta aí, ó. Sinal que o batente estourou. Se o batente estourou, o amortecedor tá com folga, tá fraco, aliás. Aqui na bucha do estabilizador também bem folgada, percebam aí. Vendo essa parte brilhosa? Opa, essa parte brilhosa aqui em volta da bucha. Então, isso aí é sinal de folga. Vamos ver o outro amortecedor igualmente com o batente estourado, tá vendo a coifa solta? Então, na dianteira aqui precisa fazer geral a suspensão. E na traseira, pessoal, também. Na traseira, deixa eu baixar o amortecedor para vocês. Vamos ver o amortecedor aqui. Quero mostrar para vocês o amortecedor com a haste empenada. Esse aqui é visivelmente. Veja o amortecedor.
Tá aqui a parte do da capa, tá vendo? Motor traseiro. O cartucho do motor tá embaixo. Aqui tá, dá pra ver claramente como que ele tá pegando aqui, ó. Olha a marca que tá fazendo aqui na lateral do amortecedor. Veja a marca aqui, ó. Aí, essa parte enferrujada aí, ó. Tá raspando a capa do amortecedor no cartucho, tá vendo? Esse dano, essa avaria raspada. E você percebe aqui, ó, como ele tá totalmente deslocado, ó. Aqui tá o quê? Um 6 milímetros longe e aqui tá encostando, ó. Aí fica raspando o cartucho na capa. Barulho na certa, pessoal. E amortecedor cansado. O batente, famosa teta de moça estourada. Eu acho que esse nome não é politicamente correto, né? E a mola. Característica de mola fraca, pessoal, é quando os elos batem um no outro. E veja aqui. Tá vendo essa marca embaixo aqui, ó? É sinal que tá batendo o elo um no outro. Ou seja, na traseira também será preciso trocar, fazer a suspensão traseira completa. Vamos ver qual peça dessas peças a gente tem aí. E uma parte de óleo que a gente já tem, o cliente já mandou fazer a parte de óleo e filtro, já mandou fazer já. Então vamos começar a fazer essa parte de óleo e filtro dela aí. Aqui uma Hilux com um menino chinês, trocando óleo, trocando o rolamento das polias aqui. Trocando o óleo e os filtros. E trocando o rolamento da polia. Posso tá o óleo de câmbio aí? O que a gente vai fazer agora? Posso tá o óleo de câmbio? Não, vou tirar o peito de aço ali. Tem um peito grande ali. Depois vou colocar o óleo também. Ah, e esse peito de aço, pessoal, ele é um... ou protetor de cárter, né? Ele é prateado, tá vendo? A gente vai remover ele agora. Vai desamassar ele, dar um talento e pintar pro cliente. Ele pediu. Então, preste atenção no antes e depois desse peito de aço aí. Beleza, galera? Então é isso aí. BDM 4x4 do ar. Estou aqui na frente. A fachada ali está caminhando. A pintura da fachada, a reforma, né? Já está o Águia Automecânica praticamente pronto. O nome. Agora vai ser escrito ali naquele quadrado. Especializada Toyota e Mitsubishi. E embaixo a logomarca dos outros carros, que a gente vai manter o padrão. Especializado Toyota Mitsubishi, mas agora mexemos com todos os carros. E olha essa belezinha aqui. Hilux 2001 2.8, a última garbosa, galera. A última das garbosas. O cliente deixou aqui agora, mandou fazer uma revisão brutônica, pessoal. Truto. Vai mexer em tudo e mais um pouco. Para tirar o diferencial fora, para ver pino, tirar a embreagem, tirar câmbio, trocar todos os óleos de direção, óleo hidráulico, fluido de freio, ver a luz da cortesia que não funciona, procurar esse plástico aqui para trocar porque está ressecado. Ó. Deixa eu ir pelo lado de trás aqui que fica melhor. Tendo esse plástico aqui, este plástico aqui, ó. Trocar ele porque está muito ressecado. O do outro lado igualmente ressecado. Cinto de segurança ressecado. Ele vai guardar essa caminhonete aqui. Então é pra gente dar uma geral nela, pessoal. É pra olhar tudo. Freio, suspensão, porca de roda, parafuso de roda. Tudo. A Hilux 2001, galera. Essa Hiluquinha é linda, né, galera? Fala nisso, as duas aí. A minha no fundo ali e essa que ele deixou pra fazer revisão agora aqui. Já tá autorizado. Mandou começar a fazer. É para fazer pintura. É para levar no martelinho de ouro. Olha só. Tá vendo esse maçado bem no capô ali? Deixa eu ver se consigo pegar ele aqui. Ali, ele ali, ó. Vamos lá que eu vou perder ele agora. Bem aqui, ó. Mantenha seu olhar fixo aqui nesse ponto do capô. Eu vou me afastar, você vai ver o amassado. Olha lá ele lá. Viu? Deixa eu ver se pelo outro lado fica mais fácil.
Aqui, esse amassado aqui, ó. Amassados como esse aí, como esse aqui, tá amassado, mas tá arriscado, mas mesmo assim é pra mim levar no primeiro no martelinho de ouro, pra o martelinho de ouro dar uma corrigida na lateral, na lataria inteira, total. Onde tiver serviço de martelinho de ouro é pra fazer. Depois que fizer o serviço de martelinho de ouro, é pra me levar pra pintar a caminhonete. Pra quê? Pra que tenha o menor quantidade de massa possível aqui, ó. Esse amassado aqui, dois amassados na lateral aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Um aqui e um aqui. Vou me afastar agora. Tá vendo lá os dois amassados? Muito bem. É pra tudo isso aí ser corrigido no martelinho de ouro. Depois, levar pra pintar. Vai pintar rodas, pintar cubo, campana, tudo. Vai fazer aquela geral. Beleza, galera? Então é isso aí, revisão brutônica da Hilux 2000. Essa aqui já tá pronta. Ah! Aqui o protetor de caçamba também é original da Toyota. Veio nela, ó, acessório original de época. Pra mandar recuperar. Pra mandar recuperar. E esses dois adesivos aqui da tampa traseira, tanto o Toyota quanto o SR5, é pra pedir original na Toyota, pra gente colocar tudo novo. Então, pessoal, pensa numa caminhonetinha que vai ficar incrível, beleza? Bora lá! Então é isso aí, turma. A Hilux da revisão brutal, a Hilux Relíquia 2000. Rapaz, e por incrível que pareça, a Hilux é Hilux mesmo, hein? Ela tá impecável embaixo, galera. Suspensão não tem folga. A gente já deu um pré-orçamento aqui, uma pré-avaliação visual. Tá beleza. Esse carro já fez uma revisão uma vez. Tiramos o vazamento aqui do óleo do câmbio, parou. Na minha tem esse vazamento, cara, que tem, sei lá, na cúpula. Aí você tá Hilux mesmo. Agora, eu tô filmando embaixo aqui, mais pra aqui, pra gente ver antes e depois. Eu vou mandar lavar o carro agora. Vai ser lavado em parte de baixo, tudo. Lavado. Vou mandar bater um óleo diesel pra tirar toda essa terra embaixo aqui, pra fazer uma avaliação de tudo, galera. Aí depois a gente vai ver como que vai ficar o antes e o depois da lavagem. Lavar esses espelhos, esses grampos. Lavar o câmbio. Olha o problema aqui de vibração no câmbio aqui, ó. Já descobri, ó. O coxinho tá sentado em cima aí, tá vendo? É isso aí, galera. Vamos organizar tudo isso aqui. Esse carro aqui eu quero cuidar dele pessoalmente, para deixar ele zerado. Olha aqui, tá muito boa a dilataria alinhada. Tá muito boa, galera, o carro. Beleza, galera? Então agora vai pro lavador, beleza? É isso aí. Vou mandar tirar o peito de aço fora, para lavar seu peito de aço e seu step. Deixar seu step e seu peito de aço para ficar no tipo. É isso aí. Então, pessoal, aí na Hilux, tá fazendo troca de óleo. O menino chinês, aí ele vai tomar água agora, acabou a revisão. Vai tomar uma água, né, menino chinês? Fala, se inscreva no canal, gente. A corpo. Trocamos a corpo, galera. Então, da Trezeta. A famosa corpo do lado do câmbio. Mas é do lado do câmbio porque esse carro aqui é diferencial dianteiro. Mas na hora de dividir do peça, o pessoal pergunta, lá do câmbio ou lá da roda? A gente fala lá do câmbio, já que virou a gíria, né? Por mais que não seja certo falar um nome como esse, mas é prático falar o lado do câmbio. Fica mais claro. Então trocou o óleo, os filtros, fez aquela revisão do dia no rolamento e na troca de óleo, detectou essa coifa aí e o cliente já autorizou a troca da coifa. Então, pessoal, esse tipo de coisa, aquilo que eu não me canso de repetir. Essa é a diferença de se trocar óleo numa oficina. Já é checado coisas como essa coisa aí, ó. E já troca e já resolve. Beleza, galera? É isso aí.
Então, pessoal, aí ó, Pajero Full debulhada. Aqui fizeram uma força-tarefa, Eugênio, Messi Black e Menino Chinês. A tubagem já foi tirada para fazer a descarbonização. Como vocês podem ver aqui fora, tá desmontada já. Carbono dentro, a gente vai tirar tudo com estopas. Aqui na parte da suspensão foi desbulhada, galera. A pinça ali, ó, presa no ganchinho. Esse gancho aqui, ó, segurando a pinça. Suspensão. Tá aqui as peças que serão trocadas. O cliente autorizou o serviço. Revisão brutal da Pajero Full, pessoal. Aqui, ó, desbulhamento total, galera. Tirar todas as buchas. Suspensão desmontada. Aqui a pinça sendo segura por um peixinho ali para não forçar o flexível. Agora vamos fazer a troca dessas peças, galera. Aqui nosso protocolo de serviço. Tirar fora essa mangueira, lavar tudo. Os parafusos aqui da bandejinha magnética. Então, galera, é isso aí, ó. Aqui a parte de coletores da Pajero. Olha lá dentro, galera. Olha que sujeira. Olha, rapaz, tanto de... Essa carbonização dessas peças sempre me impressiona. O amortecedor já está aqui também na bancada, pronto para ser desmontada a mola dele. O filtro de lubrificante, de combustível, foi tirado aqui na bandejinha. Até que tá, não está muito sujo. Filtro aqui, tranquilo. Então é isso, pessoal. Aqui na parte da Pajero Full, tá desbulhada a parte da frente agora. Vou mexer na traseira agora também. Beleza, galera? Então, pessoal, dá uma olhada aqui o tanto de borra que tem nessa Pajero, ó. Vou tirar aqui em cima agora um pouco. Ó, ó a sujeira. Tudo isso aqui vai entrando para dentro da câmara de combustão. Tudo isso é borra, pessoal. Impressionante, né? Aí, turma, Hilux rebaixada. Pera aí, Messias. Tira a capa um pouquinho aí. Ih! Aí, turma, Hilux rebaixada. Ficou bonito? Hã? Só que não. Rebaixado não, pessoal. Quebrou o suporte do amortecedor aqui. Dá uma olhada. Ou quebrou o amortecedor, ou o suporte do amortecedor. Suspensão a ar. Aí, ó, a Hilux não é rebaixada, pessoal. Vamos ver o que aconteceu? Bora lá. Pessoal, perceba como esse pneu aqui, ó, pneu do lado do
O motorista tá até mais alto no ar, ele travou pra cima, tá vendo? Quebrou o amortecedor. Aí, ó. Quebrou o amortecedor aqui. E esse lado estourou a bucha e forçou por causa disso. Mas a Hilux rebaixada, só que não. Era problema do amortecedor quebrado, pessoal. Olha a diferença dos pneus, que esse aqui ficou preso. O amortecedor prendeu esse do lado do motorista, né? Do lado direito da tela. Prendeu e ficou pra cima. Por isso que ela ficou rebaixada, só que não. Então, turma, aí está o amortecedor da Hilux rebaixada, só que não. Quebrou. Ele deu uma pancada na arte inferior, empenou, quebrou, estourou a bucha e forçou do outro lado também. Por isso que ficou os dois amortecedores, os dois lados parecendo rebaixados. Agora vamos desmontar aqui para a gente fazer uma avaliação da mola. Mas parece que ela está tranquila. E aqui no... na suspensão, o pivô também forçou, pessoal, bastante. Peraí, deixa eu mostrar aqui, peraí. Ela até rasgou a coifa, ó. Coifa rasgada e ficou pegando aqui o amortecedor. Imagina o barulho que tá fazendo a mola pegando aqui, ó. Vamos dar um talento pro nosso cliente. Nosso cliente antigo. Pegou aqui na bandeja, aqui embaixo. Mas tá tranquilo. Vamos dar um talento agora. É
Então, turma, aí, ó, o amortecedor está trocado aqui já. Já vai pro lugar. Mexer, tá com ele na mão aí, ó, novinho, bonitinho, certinho como é que ele é, ó. Ele quebrou aqui, né? Empenou essa haste inferior. Quebrou, empenou, a gente não sabe o que aconteceu primeiro. Quebrou, empenou, virou pra lá. E quebrou a haste, forçou do outro lado. Onde tava pegando aqui? Lá naquela lateral do chassi, ó, a mola aqui, ó. Mas beleza, vai tocar no lugar agora. E a gente já vai pro... Vai trocar a coifa também, pessoal. A coifa furou. Nesse... Como ficou muito forçado, ó, a coifa rasgou. Vai ser trocada também essa coifa da Trezeta aí, ó. Beleza então, pessoal. Aí, pessoal, mais um daqueles pit stop Águia. Da Hilux rebaixada, só que não. Amortecedor novo no lugar. Falta só encaixar o parafuso inferior ali. Pivô novo trocado. Coifa. A coifa, eu digo, do amortecedor também nova, que já vem nele. E a coifa nova ali, pessoal. Borracha nitrílica. Muito boa. Então tá terminando aí. Messias e Eugênio. Agarrado na orelha do bicho. Aqui, pessoal, encontra-se a parte de tubagem da Pajero Full após a descarbonização. Veja aí. Errou! Os caninhos de freio, as peças. Aqui. Tirou toda a sujeira. Beleza. Lembra como é que tava isso aqui? Pois então. Agora tá prontinho para ser montado. O menino chinês tá cuidando desse serviço aqui, pessoal. Amortecedores Caiaba para ela. Jogo de pastilha Ferodo. Essa pastilha aqui, pessoal, é muito boa, hein? Muito boa mesmo. Lá na Europa ela é forte. E aqui as outras peças, a EGR. Limpinha. Você lembra como é que tava, né? Aqui também tudo carbonizado isso aqui. Limpo, ó. Tava entupido. Tudo limpinho. Olha, menino chinês também tá caprichoso. Esse menino chinês. E esse aqui é o amortecedor quebrado, pessoal, que a gente trocou agora aí. Beleza, turma? Então é isso aí. BDM no ar, estamos trabalhando com determinação. Então, pessoal, estamos aqui no final do expediente, encerrando mais um BDM 4x4. Como vocês viram, veio a Hilux rebaixada, só que não. E precisamos fazer uma força-tarefa ali em volta dela, porque o cliente mora numa cidade chamada Tabaporã, que fica a 200 km de Sinop e tem estrada de chão para chegar lá ainda. E ele queria voltar hoje, a gente fez essa... mutirão, temos se pega nela e terminamos, pessoal. Ela foi embora, graças a Deus, deu tudo certo. E como vocês viram, ficou excelente o serviço. Então, pessoal, e antes de encerrar, você sabe, a gente precisa de vocês, precisa dos nossos web espectadores ou os nossos inscritos, as pessoas que veem, que assistem nossos vídeos no YouTube. Então, pessoal, vamos se inscrever no canal. Peraí. Não. Pessoal, você ainda não se inscreveu no canal? Eu não acredito. Se inscreve no canal. Ô, Messias, não, Messias, confere, tá certo isso, Messias. Vem aqui, Messias. Meu Deus, gente, vocês ainda não se inscreveram no nosso canal, o tanto que nós pedimos. Alex, vem aqui. Eugênio. Sério? Meu Deus do céu! Nós falamos aquele dia, vocês não se inscreveram ainda? Se inscreve lá, ajuda nós, dá um like, dá uma força pra nós aí. China, dá uma olhada aqui! Não tô acreditando nisso. Dá uma olhada aí. Guida, falou, Guida? Que
O pessoal, vocês viram aí? O menino chinês, ele é humilde, pessoal. Ele é tímido. Então vocês têm que ver. Ele ficou até sem palavras. Ele, quando ele viu que você não está inscrito, ele ficou sem palavras, pessoal. Vocês perceberam? Então não deixe mais o menino chinês sem palavras, não. Se inscreve no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilhe nas suas redes sociais. Beleza, turma? Tamo junto. Aí, ó, quem pediu o menino chinês, tá ele aí, ó. E o resto da galera, parabéns a vocês e aquele abraço!